Nunca durma sem primeiro dizer a Deus essas 4 coisas, e a última certamente renovará sua alma. Primeiro, agradeço a Deus por este dia que me deu. Reconheço seu amor e cuidado constantes em cada momento. Entrego-me com confiança à sua proteção para que minha família e eu possamos descansar em paz. Segundo, obrigado Deus por mais um dia de vida com sua paz ultrapassa todo entendimento. Concede-me paz de espírito de descanso esta noite, que seu amor me envolva, permitindo-me adormecer em sua segurança. Terceiro, Senhor, retire toda a ansiedade e me leve a um lugar de descanso na sua presença. Em seu amor encontro paz e segurança para caminhar para sua glória. E quarto, Pai, eu me aproximo de ti com um coração arrependido. Perdoa minhas falhas e me purifica com sua graça. Que seu amor me purifique e encontre seu perdão. Que essas palavras sejam meu descanso, minha confiança e meu sincero arrependimento. Em nome de Jesus. Amém.